e detonou a Argentina mais uma vez. Em campo, apenas três jogadores daquele fatídico jogo contra a França. Do outro lado, eram seis os argentinos que foram eliminados pela Alemanha. Vantagem argentina? Se existia, desapareceu logo, logo. Robinho se livrou de um e deixou Elano livre na cara do gol. 1 a 0. Rápido. Era o cartão de visita dessa nova seleção. Marcação, muita disputa pela bola. O talento argentino era sufocado por um mar de pernas brasileiras. Isso não se via faz tempo na seleção. Não era também uma perfeição. No início do segundo tempo, só deu a Argentina, que chegou a ter algumas boas chances. Mas Messi e Tevez estavam apagados demais. Sentindo a pressão, Dunga tirou Kaká do castigo protocolar. Saiu Daniel Carvalho. Kaká entrou com Gana. Fez uma ótima tabela com Fred e, mais uma vez, Elano se via numa ótima posição para marcar. Da Ucrânia, onde joga para um grande centro do futebol europeu, com esses dois gols, Elano pode esperar não só a confirmação do lugar dele no time de Dunga, mas um clube de mais projeção para o futuro dele. E para terminar, Kaká pegou a bola no campo brasileiro e disparou em direção ao gol argentino, galopando com a bola do jeito que ele faz tão bem. Na saída do goleiro, ele tocou com categoria. 3 a 0. Banho de bola da seleção brasileira, essa nova seleção do Dunga, em cima da seleção argentina, essa nova seleção de Alfio Basile. 3 a 0, um resultado com